E o tema que nos cabe é um tema muito amplo, justiça de transição e democracia, ao mesmo tempo em que é uma temática que tem uma ligação extremamente íntima. Eu pensei em dar como recorte, até pensando no público que estaria presente aqui, uma primeira etapa de uma fala baseada numa concepção de justiça de transição como reconhecimento, que eu acho que tem muito a ver com o trabalho de vocês, e tentar estabelecer de que forma um estado de exceção ele consegue minar as possibilidades de integração social entre as pessoas, e depois passar para uma segunda etapa em que a gente, sim, entrasse na questão do papel da justiça de transição na recuperação desse processo de integração social, e aí, sim, na questão específica da importância da democracia como objetivo maior desse processo de integração. Portanto, a minha fala, evidentemente, ela vai ser uma fala mais teórica, até porque a fala mais da vivência propriamente dita, né, cabe ao Jair, com certeza. Okay? Então, em primeiro lugar, o que um estado de exceção causa, o que uma ditadura causa, que tipo, além das violações de direitos humanos, que são aquilo que nos saltam aos olhos e que já é conhecido, o que significa o conjunto de violações de um estado de exceção ao processo democrático de uma sociedade, né? Dentro da teoria do reconhecimento, e eu vou pegar a versão trabalhada pelo Axel Honneth, o Axel Honneth vai retomar a perspectiva hegeliana de reconhecimento, e ele vai, então, a partir da ideia das três etapas de reconhecimento, ele vai identificar que as pessoas elas estão em sociedade, diferentemente do que acreditava Hobbes, não por uma, elas não entram em conflito, elas não estão em sociedade para tentar superar a necessidade de autoconservação, mas as pessoas estão na sociedade em busca de patamares de reconhecimento. Então, uma primeira etapa do reconhecimento seria o reconhecimento pelo afeto, pelas relações afetivas, e ele se daria desde o momento em que a gente nasce e estabelece as nossas relações familiares, enfim, e é nesse momento em que a gente conseguiria estabelecer um processo de autoconfiança diante do mundo, é a partir da ideia de que você, dentro de um espaço afetivo, você consegue se colocar diante do mundo e olhar para este mundo com coragem, a encará-lo. Uma segunda etapa do reconhecimento, que é a etapa vinculada ao direito, em que nós teríamos, então, o reconhecimento do ser humano a partir da produção normativa de um Estado em que, formalmente, todos seriam tratados com igualdade, por um lado, e, por outro lado, o próprio reconhecimento do indivíduo como parte dessa sociedade no sentido da sua imputabilidade moral, ou seja, é o seu fortalecimento como ser humano na ideia de que, assim como ele deve respeitar os outros a partir de um conjunto normativo estabelecido pelo Estado, ele também deve ser respeitado, e, na medida em que esse respeito mútuo acontece, ele consegue melhorar e consolidar a ideia de um autorrespeito por si mesmo e um respeito pelo mundo. E a terceira etapa do reconhecimento, que é o reconhecimento na etapa da solidariedade, da comunidade de valores, em que o papel estabelecido, ou o papel de cada um dentro dessa sociedade, ele recebe determinada valoração social. Então, portanto, eu tenho uma disputa, a comunidade de valores, a sociedade, ela está sempre disputando os seus valores, né? E eu tenho valores predominantes. E é por isso que, por exemplo, para a atividade de lixeiro, por mais importante que seja a atividade do lixeiro, por mais importante que seja o recolhimento do lixo todos os dias na porta da nossa casa, e de nós nem sequer termos, às vezes, consciência do que significa, porque para a gente é simplesmente abrir a lata do lixo e jogar fora, né? E eu acredito que, se a gente tivesse uma greve de lixeiros, nós enlouqueceríamos em dois dias e não conseguiríamos nem sequer caminhar pela cidade. Mas, mesmo assim, mesmo tendo uma importância brutal o recolhimento do lixo e o carregamento desse lixo para longe dos nossos olhos, né, nós valoramos, enquanto sociedade, o trabalho do lixeiro de uma forma absolutamente ínfima, né? Ele não tem uma valoração social adequada como um médico, um advogado, um psicólogo. Ou seja, a forma como nós valoramos o papel social de cada um depende dos valores que estão sendo disputados, dos valores predominantes nessa comunidade de valores. O fato de você ser reconhecido pela sua importância na sua atuação social faz com que você consiga construir uma imagem, a imagem positiva de si mesmo a partir da ideia de autoestima. E o que o Honneth vai agregar a cada uma dessas etapas do reconhecimento descritas por Hegel é exatamente a ideia de que, quando no convívio social esse processo de reconhecimento ele não é atingido ou ele é negado por algum motivo, nós temos as formas de patologia social para cada uma das negativas de reconhecimento que geram o que o Honneth concebe como a injustiça social propriamente dita. Então, quando eu tenho a negação da primeira esfera do reconhecimento, que é a esfera das relações afetivas, as pessoas automaticamente elas perdem, eu não sei se a palavra correta é automaticamente, mas, enfim, elas perderiam, supostamente, a sua capacidade de confiar no mundo. E o Honneth vai descrever exatamente nessa etapa os maus tratos físicos, a tortura, as violências físicas em geral, né? Então, a pessoa que sofre uma violência física, ela, no seu processo de integração social, ela tem uma ruptura do processo de integração social, porque alguém que é supostamente o seu igual ou o seu semelhante lhe impinge um sofrimento físico que lhe faz perder a confiança no mundo. Na Comissão de Anistia, várias vezes, assim, a gente percebe... Eu nunca vou me esquecer de um caso em que... Era um caso difícil, porque a senhora tinha uma identificação social diferente da original, ela tinha ficado para sempre com a sua segunda identidade, aquela que ela tinha forjado durante a ditadura para poder sobreviver. Ela jamais tinha voltado, ela jamais tinha recuperado originalmente a sua identidade inicial, então vocês imaginam o quanto isso psiquicamente já é complicado, vocês podem auferir isso melhor do que eu até. E, portanto, nós não conseguíamos identificar, e ela estava matriculada na UNB com o seu nome, com a sua identidade primária, né? Não com a identidade já clandestina da ditadura. E nós não conseguíamos fazer a ligação entre as duas pessoas. E nós estávamos tendo um problema, então, para conseguir identificar aquelas duas histórias, para conseguir estabelecer o prazo inicial e o prazo final da contagem do tempo, para poder repará-la economicamente. E nós, quando pedimos que ela se sentasse à mesa, para a gente esclarecer algumas dúvidas, para tentar descobrir algum fato que nos pudesse estabelecer algum tipo de, enfim, de pedido ao UNB de esclarecimento, algo desse tipo, ela olhava para os lados e dizia assim, mas eu não quero que grave. Está gravando, eu não quero que fique gravado o que eu vou dizer. Vocês têm certeza que não tem ninguém aqui, além da gente, nessa sala? E a gente percebia visivelmente assim a dificuldade que ela tinha de estabelecer uma relação de confiança com nós que estávamos ali supostamente para ajudá-la, né? Supostamente na cabeça dela, porque, a priori, do mesmo modo, isso me remete também aos camponeses do Araguaia. Foi a mesma dificuldade. Quando nós chegamos no Araguaia para recolher, na verdade, a nossa tese para poder indenizar os camponeses do Araguaia foi uma tese construída em cima do fato de que eles viveram aquele período como um estado sitiado, né? Uma região sitiada. Então, ali era um espaço de exceção ao Estado de Direito. Já era oficialmente, evidentemente, o Estado de exceção, porque já era uma ditadura, mas ali as pessoas ficaram vivendo cotidianamente com uma restrição maior ainda pela situação de sitiamento do Exército em relação à mata e tudo mais, né? Então, essa foi a nossa tese base. A gente precisava recuperar as histórias de cada um para poder, com base nisso, a gente não tinha prova documental alguma, com base numa pré-concepção de que ali era uma região de exceção, montar os processos de indenização. E, quando nós chegamos lá, nós ficamos até 1 da manhã em São Domingos do Araguaia, recolhendo os depoimentos. E as pessoas sentavam na nossa frente e diziam assim, mas, olha, eu acho que os homens do Curió estão por aqui. E eles juravam que os homens do Curió estavam por ali. E talvez tivessem mesmo, ok? Mas o fato é que eles tinham uma dificuldade muito... Mas olha só, eles olhavam para a gente e diziam assim, mas vocês? Mas quem são vocês? A gente vem do Estado brasileiro. Evidente que tem a agravante de que aquelas pessoas só conheceram o Estado brasileiro pela mão da violência. O único Estado brasileiro que eles conheceram foram o Exército. Os únicos camponeses que nós entrevistamos que eram alfabetizados foram alfabetizados pelos guerrilheiros, que eles chamavam, inclusive, de paulistas. Então, a ideia do sofrimento físico, da imposição do sofrimento físico, ela é sempre uma ideia de ruptura do ser humano com a sua possibilidade de autoconfiança. A segunda etapa do reconhecimento, a segunda patologia social gerada pelo reconhecimento, pelo não reconhecimento pelo direito, é o fato de que existe, supostamente, como vocês estavam falando aqui no painel anterior, um monte de normativas e de normas de direitos humanos e de regras, mas ela não vale para todos. E para essa parcela da população, seja na época da ditadura, seja agora, que não se sentem incluídas ou que não conseguem receber os mesmos benefícios e o mesmo tratamento como ser humano de outras parcelas da população, é evidente que elas também rompem com o seu processo de autorrespeito por elas mesmas, né, e pelo mundo. Okay? E a terceira patologia social, que é a patologia... pela negação do reconhecimento do seu papel na sociedade, na verdade, ela acaba com qualquer possibilidade de uma imagem positiva sobre si mesmo e, portanto, com o processo de construção da autoestima do indivíduo. E se a gente pegar o exemplo de um estado de exceção, e o que o estado de exceção faz aos perseguidos políticos, ele consegue impor formas de ruptura do reconhecimento nas três etapas. Quando ele promove a tortura física, quando ele trata com desigualdade normativa, incluindo o caso brasileiro, que foi uma ditadura que teve o que a gente chama de legalidade autoritária, se preocupava em estabelecer determinadas normativas e determinados atos legais para se legitimar, entre aspas, né? E a terceira forma é uma construção de um imaginário social totalmente depreciativo em relação ao perseguido político. Então, eram os terroristas, eram as pessoas, os subversivos, eram os comunistas que queriam implementar uma ditadura sindicalista, como se nós já não estivéssemos numa ditadura, enfim, né? Como se aquilo não fosse uma ditadura e o ruim fosse uma ditadura sindicalista a priori, ou seja, toda a construção no imaginário social da imagem depreciada do militante político à época, ela, evidentemente, é considerada uma patologia social a partir da ideia de teoria do reconhecimento. E eu trabalho, portanto, a concepção de justiça de transição como uma concepção de justiça como reconhecimento. E, a partir dessa identificação, a ideia da busca por uma transição justa é a busca pela retomada de processos de reconhecimento. Porque são os processos de reconhecimento que dão condições para que as pessoas possam estar isonomicamente colocadas na sociedade e aptas a poder fazer o seu processo de integração social. E, na medida em que elas têm essas etapas do reconhecimento negadas por um estado de exceção, elas automaticamente estão impedidas de viver a normalidade de um processo de integração social. E, quando eu tento buscar medidas justas de transição, eu estou tentando nada mais fazer do que resgatar perspectivas de integração social. E, sob esse ponto de vista, então, em 88, a gente passa a ter uma democracia formal no Brasil. E essa democracia formal ela não significa uma democracia substancial. Okay? Eu costumo dizer nas minhas aulas que a democracia ela é um processo em constante construção e ela não é um valor em si mesmo, ao contrário do que aquela chamadinha do Manhattan Connection que passa o Diogo Mainardi dizendo que a democracia é um valor em si mesmo. Ao contrário do que o Diogo Mainardi afirma no Manhattan Connection, a democracia não é um valor em si mesmo. Ela é um processo em constante construção e eu jamais vou poder chegar num determinado momento e dizer agora eu posso relaxar. Agora eu estou vivendo numa democracia e eu posso ficar sossegada e tranquila, porque agora eu não preciso mais me preocupar com isso. Não. Nós sempre enquanto cidadãos, em um processo de constante transformação social, nós sempre precisamos estar vigilantes em relação ao que nós consideramos democracia, ou melhor, ao que nós almejamos como uma sociedade democrática. E, nesse sentido que nós estamos fazendo de 88 até agora, é tentar construir materialmente essa democracia. E a justiça de transição, é evidente que ela tem um papel importante e tem cumprido um papel importante nisso. Nós, na Comissão de Anistia, nós costumamos dividir o processo da transição em 3 etapas. Uma primeira etapa em que a sociedade lutou por liberdade, propriamente dita, né, até a chegada de um Estado democrático, de um Estado formalmente democrático, de direito. Numa segunda etapa em que a gente agrega a essa luta por liberdade, a gente agrega os processos reparatórios, e é nesse momento em que a gente tem, inclusive, um arrefecimento do diálogo institucional em relação à transição, porque, institucionalmente e oficialmente, o que passa a ser vendido para a população é o fato de que nós viramos a página, né, da história, e nós já estamos, portanto, escrevendo um novo capítulo, e aquilo que é passado, e, portanto, precisa ser, de fato, esquecido. A tese da anistia como esquecimento, ela foi uma tese construída, sobretudo, nesse primeiro momento da implementação de uma democracia formal. E não é à toa que o Congresso Nacional demorou tanto tempo para regulamentar a lei de anistia. A anistia ela já é uma previsão constitucional, no artigo 8º, dos atos das disposições constitucionais transitórias da nossa Constituição, e ele só foi regulamentado em 2010, ou seja, por unanimidade no Congresso, ok? Um simples sistema reparatório, que a imprensa sempre tratou, diga-se de passagem, num primeiro momento, como uma forma de calar a boca das pessoas que haviam sido perseguidas políticas pelo Estado. O tratamento depreciativo que a imprensa continuou dando nesse momento, eu nunca vou me esquecer, o primeiro caso que nós julgamos na comissão quando nós assumimos a gestão em 2007 foi exatamente o caso do Lamarca. E o tratamento que a imprensa deu para o caso do Lamarca, o questionamento jurídico no judiciário para a tentativa de anular a anistia política do Lamarca, ela demonstrava que o que predominava enquanto valor oficial, ou aparentemente oficial, era uma ideia de que aquilo tinha que ser esquecido e de que as pessoas necessitavam ser tratadas como pessoas que realmente foram subversivas. Okay? Sem resgatar um processo de reconhecimento. E é nesse momento que eu avalio que a Comissão de Anistia, a partir de 2007, passou a incorporar dentro do trabalho da Comissão de Anistia propriamente dito a ideia de justiça de transição. E é a partir daí que a gente começa a propor políticas públicas de integração social propriamente dito, que, na verdade, corrobora e culmina com o final, com a publicação, não é exatamente o final, mas é com o ápice da publicação da Comissão sobre Mortos e Desaparecidos Políticos, do livro em que eles vão narrar, caso por caso, dos processos que eles analisaram, né? E, a partir desse impulsionamento, então, a gente tem, por exemplo, a implementação, em primeiro lugar, das caravanas da anistia, em que a gente passa a dar uma outra conotação para o processo reparatório, em que ele não é um simples processo reparatório pecuniário, em que ele também é um processo reparatório moral, em que é o Estado que pede desculpas pelos atos cometidos, e que essa anistia, então, ela não é uma anistia como esquecimento, ela é a anistia almejada e construída e aquela pela qual os militantes lutaram durante todo o período de redemocratização. Houve uma luta por reconhecimento dessas pessoas, né? E todo o processo social de redemocratização ele demonstra isso. Oficialmente, isso não foi assumido, mas sociologicamente, isso estava dado na sociedade. Os grupos estavam organizados e lutando pelo seu reconhecimento. Os processos de reintegração social a partir de uma recomposição dessa autoconfiança das pessoas pelo mundo. Okay? Essa violência do Estado é exatamente uma tentativa de concentrar esforços naquilo que é o mais difícil, talvez, num processo como esse. O fato de que as pessoas são diferentes e que elas reagem psicicamente diferente, né, às formas de violência do Estado, violência física e violência simbólica também, e que isso tem que ser encarado como algo importante para ser trabalhado nesse processo de reintegração social. A ideia de que esses militantes têm que ser valorizados, porque se eles assumiram o seu papel de responsabilidade ética quando estavam durante uma ditadura e assumiram o seu papel de responsabilidade ética de tentar mudar a situação em que eles viviam, esse é o exemplo que nos falta hoje em sociedade, ou que talvez não nos falte exatamente, mas que precisa servir como exemplo às novas gerações. É tão engraçado porque a gente ouve muito recorrentemente de que essa geração é uma geração de pessoas, a atual geração de jovens é uma geração de jovens alienados. Aí, quando as pessoas vão para as ruas, como aconteceu no primeiro semestre, aí o medo toma conta, né, de uma leitura mais institucionalizada, e aí voltam as mesmas figuras que existiam como subversivos, baderneiros. O tratamento da polícia é um tratamento, como vocês estavam dizendo aqui, muito parecido em termos de imposição de violência. Ou seja, isso significa que o tratamento que nós temos que dar aos atos dos militantes políticos durante o processo de exceção é que eles assumiram aquilo que há de mais sagrado na condição humana, que é a sua responsabilidade pelo outro e pelo amanhã. Foi a sua capacidade ética de perceber a necessidade da transformação social que fez com que eles se colocassem numa posição nada confortável diante de uma resistência ao Estado brasileiro. E é esse exemplo que precisa ser resgatado hoje, no nosso processo de redemocratização, para que os jovens de hoje, a partir dessa concepção, possam se inspirar e também possam assumir a sua responsabilidade ética de transformar o seu entorno. A ideia, portanto, da justiça da vinculação entre justiça de transição, democracia e teoria do reconhecimento é exatamente a tentativa de transformar as políticas públicas em políticas de reintegração das pessoas à sociedade. De uma reintegração que a gente possa, de fato, em primeiro lugar, valorizar o papel social que os militantes tiveram, devolver a eles, a partir dos processos de reparação, a condição de igualdade e de imputabilidade moral, normativa, diante dos seus pares, e que eles consigam, aqueles que não conseguiram recuperar, porque alguns conseguiram, outros não, e que aqueles que não conseguiram recuperar sua autoconfiança pelo mundo, para se colocar diante do mundo e, talvez, novamente, continuar cumprindo seu papel de transformação social, para que eles possam resgatar isso novamente. E que nunca é tarde para reconstruir todos os dias um processo democrático que a gente não sabe como vai terminar, se vai terminar, e a gente nem sequer pode afirmar que um país só conseguirá ser democrático se atingir os 4 pilares da justiça de transição. Mas, obviamente, que nós gostaríamos de chegar no Brasil ao ponto de ver todos os perpetradores de violações aos direitos humanos sendo julgados no Estado democrático de direito, com direito ao duplo grau de jurisdição e com todos os direitos que nenhum dos militantes teve durante o período do estado de exceção, para que, publicamente, as pessoas reconheçam o que aconteceu, e a pena maior a essas pessoas, na minha visão, ela não é a pena criminal. Eu até, particularmente, tenho uma posição diferente do senso comum em relação a isso. A maior penalidade, para mim, é, de fato, a penalidade moral. É a vergonha que o torturador tem que ter quando ele abre a porta de casa para comprar o pão e o leite de manhã, e ele olha para a vizinha da frente, só que agora a vizinha da frente já sabe que ele foi um torturador. Porque nós conseguimos atingir uma tal etapa de busca da verdade dos fatos históricos no país, que isso se publicizou, como ocorreu na Argentina, e que, portanto, todos sabem o que ele fez. E que ele tem que abaixar a cabeça e dizer o seu bom dia torto, porque está sentindo vergonha pelo que aconteceu. Okay? Esse, para mim, seria o cenário ideal. Talvez a gente nunca vá chegar nesse patamar, mas esse seria, para mim, o cenário ideal. E isso traria, sim, um processo de reintegração social autêntico, porque esta criatura que torturou, ela não vai ter que ficar alijada de participar desse processo social. Ela vai ter que encarar esse processo social com todo mundo sabendo o que foi que ela fez. Eu havia preparado algumas coisas para a gente refletir hoje, porque meu avô me ensinou que o melhor improviso é aquele que é bem planejado. Então, eu escrevo, eu me preocupo para seguir os ensinamentos do meu avô. Mas aqui eu ouvi, no final da mesa anterior, algumas coisas que me remetem, sim, à exigência de falar sobre, e que tem tudo a ver com o que a Roberta disse a vocês. Aqui chega este momento das manifestações da juventude nas ruas, algo absolutamente importante na realidade brasileira. Agora que nós estamos inaugurando o século XXI, já estamos em 2013, estão poucos atrasados, mas é uma inauguração deste novo século, estas manifestações de rua. Mas estas manifestações, que têm um valor extraordinário, que hoje nós não sabemos dimensionar adequadamente, porque agora, mas no transcurso do tempo nós vamos, sim, ter condições de dimensioná-las na sua realidade total, mas elas trouxeram junto algo que começa a escandalizar as consciências, que é o comportamento das polícias. Veja, que coisa lamentável. É só por aí que a sociedade brasileira começa a pensar: isto não pode ser assim. E o pior de tudo, gente, é que pouco se examina, pouco se aprofunda sobre este comportamento das nossas polícias, porque ela é aqui no